Olá pessoal, terminada a explicação sobre a embriologia, a gente viu lá os folhetos embrionários, aquelas camadas iniciais do embrião que surgiram a partir da gástrula, e agora a gente vai ver o que que vem depois dali, que é a formação de tecidos e quais são os tipos de tecidos, para que que eles servem. Antes da gente falar dos tecidos, nós vamos falar rapidamente do histórico da histologia e as técnicas de visualização de tecidos. A gente sabe que não é só pegar um tecido e colocar um pedaço de animal e colocar no microscópio e enxergar. A gente precisa de técnicas para conseguir visualizar o que a gente está querendo. Então, a histologia, ela estuda os tecidos, conjunto de células semelhantes, com seu metabolismo basal, né? Respira, se alimenta, excreta. E uma função em comum. Essas células têm uma função em comum que elas juntas conseguem desempenhar, mas elas sozinhas não. Por isso que formam um nível chamado tecido. O nível tecido é um nível em que aparecem características e possibilidades que as células sozinhas não conseguiam desempenhar. Então, é uma propriedade emergente, como a gente chama. É uma característica que surge a partir da união dessas células. Iniciou-se com o desenvolvimento dos microscópios, obviamente, né? Embora a embriologia conseguiram estudar a embriologia na época dos filósofos gregos, mas obviamente a histologia não. Então, a partir de 1590, com a criação do primeiro microscópio pelos irmãos Janssen, em 1800, a gente teve o Marie-François Bichat, que é o pai da histologia e da patologia. Então, ele é quem traçou esse marco do estudo da histologia, né? Alguns anos depois, né? Bastantes anos depois que foi criado o microscópio. Porque primeiro eles começaram a ver micro-organismos, eles começaram a ver células separadamente. Depois é que surgiu essa abordagem de tecido. Então eles começaram a ver que as células se juntavam para formar uma coisa maior chamada de tecido. Então, o tecido, ele é formado de células que não exatamente são iguais, elas são semelhantes ou não. Às vezes a gente tem vários tipos de células no mesmo tecido, e um espaço entre uma célula e outra, que geralmente é a própria célula que fabrica essas substâncias que estão aqui, é chamado de matriz extracelular, ou interstício, ou substância intercelular. Matriz extracelular, matriz intercelular, dá na mesma. Às vezes, em um tecido, as funções que aquele tecido desenvolve, o que chama a atenção naquele tecido, são coisas feitas pelas células. E às vezes, o que é importante no tecido é a matriz. Bom, lembrando que tudo começou lá no ovo, no zigoto, que foi desenvolvendo célulazinhas que eram tipo células-tronco, todas iguaizinhas, mas que de repente, dependendo da posição em que elas estão no embrião, elas vão virando coisas totalmente diferentes. E aí que tem uma mágica na vida, porque o DNA que tem dentro de todas as células é idêntico. Mas o que funciona numa célula dessas mensagens não é a mesma coisa que funciona da outra célula. Então, por exemplo, lá no meu fígado, nos tecidos do meu fígado, eu vou precisar de mensagens do DNA ativas que eu não vou precisar lá na bexiga, ou que eu não vou precisar no meu cérebro. Então, isso que é bem interessante sobre os seres vivos, o DNA, ele é o mesmo em todas as nossas células, é uma cópia, mas o que está funcionando, o que está ativo de gene, de mensagem em uma célula, não é o mesmo que está ativo na outra. E é por isso que a gente tem células diferentes, tecidos diferentes, órgãos diferentes, de acordo com a posiçãozinha lá no embrião. E isso é uma coisa que a ciência tenta entender, tenta estudar o que é que direciona tanto ali no embrião para que cada coisa surja no devido lugar. Aqui a gente tem várias células que bem diferentes, de vários tipos de tecidos, que surgiram a partir dessas célulazinhas troncos indiferenciadas que a gente tinha na mórula, por exemplo.
mas que foi desenvolvendo, virou blastocisto, e ali, dependendo do lugar em que essas células estavam, a gente viu que já tinha um destino para elas, né? E é isso aí. Isso aí se chama diferenciação celular. Então, células diferenciadas. Veja que tem tudo a ver com embriologia. Bom, e como é que a gente consegue visualizar um tecido? Um tecido bom, fácil de visualizar, é o tecido sanguíneo, que ele é líquido, é muito fácil espalhar ele numa lâmina, botar um corante, depois no microscópio e enxergar esse tecido. Mas a maioria dos nossos tecidos não é assim tão simples. A gente precisa cortar primeiro uma fatia muito fina e botar na lâmina de forma que a luz passe por essa fatia e a gente enxerga alguma coisa ali. Enxerga as células, enxerga o que tem dentro das células. Então aí a gente vai falar disso agora, nessas técnicas. Primeiramente, essas técnicas para preparar um tecido para enxergar no microscópio, ela leva de 12 a 60 horas para preparar esse material. Então, começa numa fixação, claro, sem ser o esfregar sanguíneo, sem ser sangue, que é questão de minutos. Mas quando é outra parte, ela envolve pelo menos 12 horas. Então, começa na fixação, uma preservação contra a autólise e a decomposição. Então, fixar é conservar, porque algumas horas depois isso aí vai se perder, vai decompor e a gente não vai conseguir ver nada no microscópio. Então, começa fixando. A gente coloca o formaldeído 4% ou glutaraldeído, quando é no microscópio óptico, ou glutaraldeído com tetróxido de ósmio no microscópio eletrônico. Então, vai depender de onde é que a gente vai ver esse material. A inclusão é a segunda etapa, é embeber, endurecer esse tecido, que é mole, animal, tecido animal, mole, em substâncias para que você consiga cortar. O nome desse processo é inclusão, ok? Começa com desidratação, através de etanol, clareamento com xilol, porque a gente tem que clarear esse material para ele ficar bem transparente, e aí parafina, que é para endurecer. Deixar secar essa parafina, aquela mesma parafina de vela, e quando ela secar, fica um quadradinho que eu consigo cortar. Então, a inclusão é eu fazer um clareamento e um endurecimento do tecido animal para que ele possa ser cortado. Então, o próximo passo é o corte. Para você cortar, você precisa ter esse equipamento chamado de micrótomo. Então, laboratórios que são os laboratórios de citologia, que fazem análise de biópsia, por exemplo, para saber se alguém tem câncer, eles têm obrigatoriamente um micrótomo para fazer esses cortes. Então, vai cortando, vai rodando aqui, pode ser manualmente ou eletronicamente, e aí vai passando, como se fossem aquelas máquinas do supermercado para cortar a mortadela, né, presunto. Então, é mais ou menos daquela forma. A gente tem cortes que tem uma espessura de 10 micrômetros, então isso é muito pequeno. 10 micrômetros é você pegar um milímetro da régua, um tracinho daquele da régua e dividir em 100 partes. Isso são 10 micrômetros. Imagina o quanto que tem que ser fino para conseguir enxergar no microscópio. Depois do corte, você flutua sobre a água morna, que é para dissolver aquela cera e ficar só o tecido animal naquela lâmina, ok? E aí ocorre a aderência na lâmina, que é aí que eu vou começar a ver as outras etapas para conseguir enxergar esse tecido. Quando a gente faz essa descoloração, desidratação, joga na parafina, se o tecido animal já é uma coisa meio transparente, é diferente de uma planta que eu vejo os cloroplastos ali ao natural dentro da célula, bem coloridão, bem verde, A célula animal não tem essas cores. Mesmo a sanguínea, você precisa botar corante para enxergar. Por incrível que pareça, mesmo o sangue, a carne, né, que é o músculo, se você não colocar corantes, quando você cria uma fatia tão fininha dessa, você não consegue ver cor nenhuma ali. Elas ficam transparentes no microscópio. Então, a próxima etapa, depois que corta, é coloração. O que é colorir um material desse para ver o tecido? É você botar corantes para colorir a membrana,
colorir o núcleo da célula. Aí o outro corante já vai colorir a mitocôndria, o outro vai colorir as fibras do citoplasma. Aí sim você começa a enxergar algumas coisas ali dentro e enxergar a própria célula. E o que que acontece? Dependendo de que corantes você colocou, elas vão estar de um jeito ou de outro. Você vai conseguir ver coisas ou não ver coisas. Depende do que você colocou. Porque tem coisa que se adere a um corante, outra se adere a outro corante. Cada coisa ali dentro, dependendo de suas características, vai se aderir a um tipo de corante diferente. Por isso que existem tantos tipos de corantes na biologia e na citologia. Então, no geral, a gente resume assim: corantes ácidos e corantes básicos. Essa é a regra mais importante. Os corantes ácidos, eles servem para ver estruturas básicas. A gente chama essas estruturas porque o ácido se liga na base, né? Ele cora a base. Estruturas básicas, então, elas são acidófilas, ou seja, elas se aderem com o corante ácido. Elas são amigas, fila amiga de ácido. Exemplo, grânulos de secreção, mitocôndrias, o colágeno. E esses corantes principais é a fucsina, a eosina, ok? Os corantes básicos, eles já são azulados, ó, esses aqui são avermelhados, arrosados, e os corantes básicos, eles são azulados. Então, azul de toluidina, azul de metileno, hematoxilina, que é violeta, e eles servem para colorir estruturas ácidas. Então, o que é básico se adere no que é ácido da célula. Então, ele vai acender, vai colorir de azul escuro o DNA, o RNA, ou seja, o núcleo, é isso? O glicocálice, que é o que tem ao redor das células, os ribossomos. Então, essas estruturas vão ficar roxinhas, vão ficar bem escuras quando botar um corante básico. Então, a gente coloca um, depois coloca o outro. O que não tingiu com um, de vermelho, rosa, vai tingir de azul com o outro corante. Essa é a técnica básica de coloração. É colorir algumas coisas de avermelhado e outras coisas de azul, ok? Bom, e o esfregar sanguíneo, que é a técnica mais fácil, em questão de minutos, que a gente pode fazer, e é o que normalmente se faz numa prática de histologia em uma aula. É o mais simples de fazer, que não precisa de micrótomo e tal, é o esfregar sanguíneo. Você coleta o sangue, coloca na lâmina, em seguida pega uma lâmina contra a outra, aí vem com ela até tocar a gota de sangue. A gota se espalha na borda da lâmina e você rapidamente passa ela esfregando em cima da lâmina que está na horizontal. E aí espalha o sangue numa camada bem transparente. É como se fosse cortando ali para ficar uma camadinha transparente, igual o micrótomo faria, se fosse um tecido sólido. E aí a gente tem aqui o chamado esfregar sanguíneo, que em seguida precisa ser colorido, né? Eu preciso fazer a coloração dele para enxergar direitinho os glóbulos vermelhos, os glóbulos brancos. Brancos que na realidade são transparentes, né? Então, assim, eles precisam ser coloridos para eles aparecerem no microscópio. Então, essa técnica do esfregar sanguíneo que a gente faria durante um encontro presencial, a gente vai realizar aqui com o laboratório virtual que a UFP já dispõe, e a gente vai conseguir fazer essa prática simulando o que seria uma prática em sala de aula, né, no laboratório. Então, daqui a pouco a gente vai ver toda essa técnica de forma simulada no laboratório virtual, que está disponível também na turma, para que vocês façam, repitam em seguida lá no software, utilizando o computador, ok? Porque precisa do mouse, então precisa ser através do computador e não do celular. E quando a gente terminar de falar de sangue, de tecido sanguíneo, em seguida a gente já vai ver essa prática de esfregar sanguíneo, que a gente já viu sobre a técnica, e em seguida vai falar sobre o sangue, e aí é que a gente vai ver essa prática.